Leontina Campagnolo é policial da casa há 22 anos. É conhecida por todos pelo seu jeito carinhoso de tratar quem chega ao parlamento e também os servidores. Em 2010, a vida dela tomou um rumo que ela não esperava. Foi diagnosticada com câncer. E aí começa toda a história. Fazendo tratamento, conheceu uma médica da ONU, a Organização das Nações Unidas. Foram 7 anos lutando contra a doença e venceu. Por ser uma mulher otimista, alto astral, ela acabou sendo convidada para conversar com mulheres na mesma situação que ela, em Moçambique. Fiquei apaixonada por tudo que eu vi lá, pelas pessoas principalmente, e estou indo por lá até hoje. A partir daí, ela passou a ir todos os anos para lá. Fez amigos e conheceu projetos sociais. Se comoveu com a situação das famílias que vivem em situação de extrema pobreza. Foi em 2017 que eu recebi um pedido de um dos cuidadores de lá, que é o Pedro Kembo. E eu, desde então, passo aí todos os anos nessa cidade, chamada Tete. São crianças hoje, são 35, mas já tiveram 90 crianças, que já hoje já são mais adultos, né? Já estudam, né? Os que forem encaminhados já estudam até no segundo grau, no nível médio para eles. E eu tento fazer um pouquinho só, porque eu precisava de muito recurso, mas eu não tenho condições de fazer o que eu gostaria realmente de fazer, né? Santina leva daqui bolas e bonecas de pano. Lá compra material escolar. As crianças usam apenas caderno, lápis, caneta e lápis de cor que é dividido entre elas. A policial conta que em todos esses anos visitando o país, continua conhecendo outros projetos. Eu conheci um projeto agora chamado Aldeia das Crianças, que é de uma ONG suíça. E a partir de então eles vão ajudar nesse projeto com cestas básicas, zinco para cobrir as casas, milho. Eu falo nisso porque são as coisas mais básicas para eles, né? Teve uma enchente muito grande agora, 2 meses, e tem gente que ficou sem casas. As casas não são nem comparadas às nossas daqui. Desde 2019, com a pandemia, ela não conseguiu mais viajar. O retorno tão esperado foi este ano. Eu me senti muito feliz e eu sou sempre um ser humano melhor, cada vez que eu vou, cada vez que eu volto. Mesmo depois que eu volto, eu fico muito feliz de saber que eu contribuí um pouquinho só. Eu sempre digo, Cláudia, que eu não tenho nada assim demais para doar, mas eu tenho amor, carinho. E eu sempre falo no beija-flor. No incêndio na floresta, ele só leva um pingo no bico, porque ele não consegue levar mais, né? Talvez o meu pingo seja para encher um copo d'água e matar a sede de alguém. É isso.